The problem with most people is that you're not obsessed with improvement. You're obsessed with making money. You're obsessed with taking your business to the next level. And can I be honest with you guys? When you become obsessed with improvement, I will spend more time learning. I'm gonna say it again because you missed it. I will spend more time sitting under people. I will spend more time with Glenn. I will spend more time with Aaron. I will spend more time learning than I will speaking in this country. I will walk away with stuff I never heard before, books I've never read before. Já tive motivos para deixar essa shit, mas a life não deixa, o ciclo é sem limites. Informar é a premissa da alma escrita, mas mensagem sem fumo, buscando dias cinza. Passei a idade de Cristo, agora sou cota. Olha, prioridades preste a folha, mas desculpa, não mudam. A vontade de correr e fazer o que gosto, a vontade de correr e evoluir como é suposto. Dividido entre o rap que pisale jiu-jitsu, dividido entre o ser, deixar de lado o preciso. Respeito certas linhas, mas não vejo sentido baixar o preço das rimas pelo incentivo. Então me sinto menos fiel, espécie Don Corleone. Teu tema do personagem é um Darren Cone. E a cada transição sigo menos o guião. A vida não tem segunda parte, presta atenção. Não aprendi a desistir, fuguei nessa lição. Pois é, cada passo com precisão. No tatame muito duro descarrego toda a raiva, só com a negatividade. O ódio não me trava, haters não me dizem nada. Não entendo língua morta, ego não conheço brada. Tenta noutra porta, esses rappers maninhas querem foder esse nigga. Mas eu já nasci fudido, fruto do sambila. E a voz do sacrifício ensinou-me a ter juízo. E a família vem primeiro, amor e compromissos. 12 transfusões pra cima, sopram ventos do norte. Mas é com Edgar que eu me sinto mais forte. Lutamos contra inimigos internos e externos, falsos and cheats, mas são ambos pequenos. Então rimo ao extremo, fazendo meu caminho, humilde do meu jeito, não temo desafios. I challenge you, the final one, I challenge you. I challenge you, the final one, I challenge you. You got 5 seconds, 4 seconds, I challenge you. Be obsessed with improvement. Be obsessed with improvement. Be obsessed with improvement. And like the lion, go from a gazelle to a lion. Why? Because if you don't kill it, then your family won't eat.